Vou perguntar ao pessoal aqui, porque a narrativa do cearense hoje em dia é que o futebol deles é melhor do que o futebol do Sport. Entende? Foram campeão ali, beleza, né? Copa do Nordeste, ano passado. Mas vocês veem hoje a gente pegando o Ceará passando fácil, ou vocês veem. Ah, vai ser dificuldade, vai ter uma dificuldade enorme para a gente enfrentar o time do Ceará. Vocês veem dificuldade para enfrentar o time do Ceará? Vê, tem medo de enfrentar o time do Ceará, igual muitos falam lá na. O Ó. esporte hoje, não só hoje, né? Nos últimos anos, não é para ter medo de Ceará e Fortaleza, nem de Bahia, nem de Vitória. O esporte hoje sempre, hoje não, sempre foi disparidade no futebol do regional. O esporte sempre é um dos melhores, sempre tá ali em cima. Mesmo com aquela equipe fraca que a gente montou com o treinador Dalpozo, a gente tava com baixa financeiro. E a gente conseguiu chegar na final. E Foi. perdeu roubada do Fortaleza. A gente foi roubado contra o Fortaleza. Então, jogo fácil não vai ser. Eu acredito que não vai ser. Mas, qualidade técnica, eu acho que o Sport vem melhor. Não tá tão pressionado quanto o Ceará, né? O Ceará se classificou aí nas últimas. Eu acho que o Sport pode passar. O jogo vai ser difícil, querendo ou não, o Ceará é uma equipe organizada. Mas eu acho que o Sport passa 2-0, Na minha 2-1. opinião também, acho que Sport Ceará seria o Ceará é melhor que o jogo contra o Ceará é melhor que o Vitória, que o Vitória chega grande também, né? Certeza. Ia se classificar e ia vir grandão contra o Sport. Ia ser o jogo mais difícil. E tem umas peças de Vitória ali bem melhor que algumas peças do Ceará ali. Então, bem O melhor para o Ceará. elenco do Vitória é montado para uma Série A, né? Então, Porque muitas pessoas falam, né? consequentemente, ia chegar mais forte. Muitas pessoas falam, não, o Sport foi líder e o regulamento não ajudou. Mas quem é o Ceará? O Ceará não é aquele time de dar medo, Exatamente. rapaziada. Vocês querem esperar para enfrentar O um Altos, Botafogo né? Paraíba, um CRB. Altos? Não, pô. Mas é bom começar assim, que Com já é uma prova certeza. de fogo, a gente já começa E embalado. se o Sport é Passar, a campeão gente da passa, Fortaleza a aí? confiança aumenta, vai pegar o Fortaleza, que é um jogo que a gente empatou e bateu de frente com o Fortaleza, que é melhor É ainda. pagar com juros ser campeão dessa Copa Nordeste, Com batendo certeza. Ceará, Fortaleza e Bahia, E né? para Pô, muito meu amigo, Bahia. ó, é pagar com juros, né? Vai ser a maior Vai maravilha, compensar as pô. duas finais que a gente Com bateu na certeza. trave. Com certeza. Entende? Vai ser uma maravilha a gente eliminar os dois cearenses que hoje em dia eles Isso, estão com estão com ego lá em ódio da cima, né? gente, ódio e raiva, né? Raiva, ego, tá tudo lá em cima Tudo contra a misturado. gente, pô. Engraçado é que nunca ganharam nada. Fortaleza chegou numa final de Sul-Americana, apanhou. Fez uma campanha boa de Campeonato Brasileiro. Não é desmerecendo, é um feito inédito, grandes campanhas, mas assim, nunca ganharam nada. Mas se você fala com um torcedor do Fortaleza, ele diz que é melhor, é maior do que o Sport. Para ver o tamanho Que é desses maior que o caras, esporte, então, tipo, não tem condições, pô. e para ver o tamanho desses caras, vai pegar o Boca Juniors na Sul-Americana, se Então acha um feliz. título, acha um título. Vamos Obrigado por pegar o Boca participar. Juniors. Eu vi comentários no Twitter mesmo, os caras falando: vocês nunca pegaram o Boca Juniors na Sul-Americana, uma competição internacional. Internacionalmente somos melhores. Peraí, homem, olha a grandeza que o Uma Fortaleza é. Libertadores da Conquista o Sula. quê? Ei, meu Chega em competição amigo. internacional, que É, não, conquista? é sério mesmo. Tu viu esse comentário? Ô, meu amigo, como Vi, eu queria. muitos vezes gostaram que eu pegar Boca Juniors. É um feito histórico pra ele, eu pegar Boca Meu Juniors. irmão, ó, tem uma coisa É o que sonho deles, eu acho, né? eu Pegar Boca fiquei Juniors no sabendo que Castelão. vão bordar na camisa do Fortaleza é título de final da Sul-Americana. É, só Tá se for, maluco? Só Você se rala for aqui, isso. meu amigo. Tá maluco, meu irmão? Final da Oxi, Sul-Americana. oxi, oxi, Chegou oxi. na final sul-americana, se acha o espica do Nordeste É bom que internacionalmente. apanhou, né? É bom que apanhou. Internacionalmente eles são maiores no Nordeste. Porque chegou na final, não ser campeão, mas não chega na Não final. falar um negócio desse, é A gente desmerecer a história de Bahia e de esporte, pô. batemos um grupo da morte e Foi. não ficou com esse 2009, ego? 2009. Pô, 2009? a gente não ficou com esse ego, LDU, não. Colo-Colo só time grande, Palmeiras e não E cresceu. lembrando, o Colo-Colo Não foi, ficamos nesse era ego. o atual campeão Era. da Libertadores. Libertadores. A gente ganhou. Foi LDU, não? Foi LDU. O Sport ganhou a LDU. LDU. O LDU. primeiro time brasileiro a ganhar da LDU lá na casa deles, Foi. E numa ganhamos Libertadores. dois jogos, na Ganhamos dois ida e jogos. lá. E depois a gente não ficou com esse, não sei o quê. Não, O pô, a gente ego. ficou. Eu fiquei triste pra caramba. Pô, o único jogo do Sport que eu chorei na minha vida Foi das oitavas. foi aquele ali. No Palmeiras, Quando o Palmeiras. e Quando o Marco Marcos pegou. fechou, velho. Foi o único
que eu fiquei ali, meu amigo. Pronto, chorei. A gente ficamos orgulhosos. Lógico, o time pegou. Tinha tudo pra crescer na Libertadores, pegou a fase grupo e tal. Grupo da morte. Ficamos orgulhosos do esporte pelo que mostrou, né? Mas também não ficou naquele ego, pô, né? Que não, pegamos esse time e ganhamos e tal, é somos maiores. É a diferença do torcedor do esporte. Eu acho que até o torcedor do Bahia é do mesmo jeito. É, a gente ganha certos jogos que são muito importantes. Mas a gente, se a gente perder, a gente não fala. Ah, mas eu participei. Não, a gente queria ganhar. A gente jogou pra ganhar. Mas se perdeu, o acaso veio e tal. Vamos ficar chateados porque não vencemos. Porque torcedor do esporte é assim, chato. Vai ficar chateado, mas não vai ficar com aquele. Ah, a gente pegou o Boca Juniors, se a gente perder, tá bom. Não, a gente vai pensar o quê? A gente vai ganhar, a gente vai ganhar esse jogo. Torcedor do esporte pensa assim. Torcedor do Fortaleza, do Ceará, não. E eu digo a você, em uma competição internacional, uma ação americana, Libertadores, pode vir qualquer um. Cada jogo é jogo. Estamos competindo em uma competição internacional. Cada jogo quero é saber, jogo. Boca, time grande não, que vem. E na ilha, a bomboneira é outra. Pra cima. Que ego é esse? Ah, sim, tá aqui. Foi. É um. É o P. Poderoso Vozão. É isso mesmo, Poderoso Vozão, criador de conteúdo de lá do Ceará, que ele acabou falando a respeito que os criadores de conteúdo e também a mídia, né, daqui de Pernambuco deveria. Não deve rebater o presidente da Federação Cearense de Futebol. Tipo, não rebater, tá entendendo? Pelo pedido da mudança. Pelo pedido da mudança. Não deve rebater, por que não deve rebater? Porque, meu amigo, imagina, a gente lutou, o esporte foi o primeiro colocado do seu grupo, né? Aí, joga lá em Ceará, aí, né? A gente na não, cabeça é, dele, é, caramba. Joga no Castelão. O mando é do esporte, mas eu joguei no Castelão. Por conta do acontecimento de algumas pessoas desorganizadas. Reversão de mando de campo. Reversão de Castelão. CBF, aí, acho que tem um tópico. Tá ótimo aí pra você. Pode reverter o mando de campo, né? Entende? E os criadores de conteúdo de lá do Ceará, tem isso também que, que vocês estão falando. O ego deles estão lá em cima porque estão disputando aí. Sul-Americana, né? Chegou em uma. E eu não chamo de ego, Valdeir, eu chamo de arrogância. Porque eles falam da gente, né? Meteu o pau na torcida, no clube em si, mas não olham pra bundinha deles. Que dizem que rompeu com a organizada, mas fica lá de braços abertos pra organizada. Não, e a organizada chegou lá ontem teve no protesto. Realizou o protesto dentro do CT. Teve uma reunião com os jogadores, aí rompeu mesmo. Aí isso eles não olham, isso eles não comentam em rede social. Mas pra. Falar mal do seu do esporte, generalizar como eles fazem, aí eles fazem, sabem fazer isso. Mas cobrar o Fortaleza lá, que apoia esses caras que brigam entre si, aí eles não cobram. Outra, isso é arrogância. Jogo de futsal, as organizadas do Fortaleza brigam entre brigando si, de futsal. Cheio de pai e família, criança. De idosos, crianças. Não existe. Aí foi ontem, invadiram o CT, as organizadas, não foi só uma, foram as organizadas de Fortaleza. Invadiu o CT para cobrar. Com aval do presidente. Teve uma conversa com o jogador, conversa com ele. Com aval do presidente que se diz aí na mídia que tá rompido com as organizadas. Conversa. Aí se fazem de doido, fazem de cego. Pois é. É pra falar da torcida aqui é rápido. E o detalhe é que não falaram da torcida organizada do esporte, né? Que. Pode generalizou. Isso foi a torcida do esporte que causou o clube. Não existe. É verdade.